moro em Rondonópolis, dei uma no rabo de uma senhora. Santa Elvira não parei, Jucimeira e Pedro Cipa. Chegando em Jaciara, dei o maior show de pica. Na Serra de São Vicente, já estava bem escuro. Chegando em Cuiabá, meu cacete tava duro. Fui direto à casa dela, a mãe dela estava lá. A velhota não saía e eu querendo trepar, e eu doido pra comer aquela linda teteia. Nisso a mulher foi dormir e me surgiu uma ideia. Naquela tesão danada eu comi o cu da véia. Meu pinto é uma alavanca, meu saco é uma marreta.